Família, consegui conectar aqui na Corner Shop. Eu não tava conseguindo conectar porque aonde que eu tava a internet tava um pouco ruim. Aí quando você fica muito tempo sem conectar, na verdade não é que eu fiquei muito tempo, é porque eles atualizou os termos de condições, eu tinha que aceitar. E aí a gente manda pro navegador lá do Chrome. Minha internet tava um pouco ruim, mano, no local que eu tava, e não tava dando pra aceitar o termo. Aí eu aceitei o termo aqui, já fiquei disponível aqui. Aí eu tava ali parado ali, acabei aceitando um pedido pra fazer. É ali no supermercado ali, Super Nosso. E eu tô indo lá agora fazer. O valor é R$ 11, mano, e pouquinho. Não mostra onde que você vai entregar. Poderia mostrar, né? Aí você acaba tendo que aceitar. Eu não gosto disso, mano. Eu gosto do aplicativo que já mostra onde é que você vai entregar, tá ligado? Porque se for para um local que você não quer ir, você recusa a entrega, entendeu? Você tá ligado, né, tio? Deixa minha moto aqui no estacionamento. Não. Não paga mesmo? Bom, tá aqui, né? Aí, ó. Ativo. O que que eu vou fazer? Vou dar chegada, né? Cheguei na loja. Começar a comprar. Comprar, confirme para começar a comprar. Beleza, confirmando. Vai vendo aí como é que faz, família. Porque se você cadastrar aí e for fazer, aí você já tá ligado como é que funciona, entendeu? Não vai dar pra me fazer gravar tudo, mas eu tenho um vídeo aí de como funciona a compra. Aqui é acesso à loja, parceiro? Família, tava olhando aqui, ó. Essa compra vai ser até fácil e mais rápido, porque é tudo negócio de congelado, tá vendo, ó? Frango congelado, essa parada. E eu vou, com certeza, vou achar tudo aqui, ó, nesse freezer, entendeu? Eu vou fazer um aqui. E aí eu vou fazer com um. E aí você já vai ver que é o mesmo processo com os outros, beleza? O que que acontece? Primeiramente, você clica em cima do negócio, ó. Clicou em cima, vai aparecer aqui mais um detalhe melhor, né? De que é, ó. Coxinha de asas de frango congelada, pacote de 1 kg. Tem um código de barra aqui embaixo, tem o um valor. Aqui mostra a quantidade que a cliente vai querer, que a cliente pediu, que aqui no caso é uma unidade só, entendeu? Aí aqui tem as opções aqui e tem encontrei, beleza? Em opções, vai ter coxinha da asa de frango congelada, coxinha da asa de frango Drumet congelada, entendeu? Aí você pode adicionar um dos dois aqui, no caso. Aí eu vou encontrar esse daqui, ó, e aí vou adicionar aqui, beleza? Família, é o seguinte, tá vendo, ó? Eu encontrei essas aqui. Veja que não tem essa que a cliente quer, ó. Não tem essa. Aí que eu venho em opções. Opções, tá vendo que essa daqui já tem, ó. A outra tem. Essa daqui, ó, coxinha da asa de frango Drumit congelado, que é essa daqui, ó. Aí que acontece? Eu vou adicionar esse. Aí tem que ler, tá vendo? Vai pedir, tá pedindo pra ler o código. Pera aí. Vão ler esse código aqui, ó. Leu. Ó. Unidade, vamos colocar aqui uma, beleza? Tem uns negócios de mais aqui ou menos. Coloquei uma unidade. Vou colocar pronto. Preço, aí tem que pôr o preço aqui, ó. R$ 18,99, ó. Pô, sacanagem, mano. Eu achei que eu tinha ficado offline no iFood. Puta merda. Saco, hein, mano?
Tem que recusar o iFood, mano. Eu achei que eu tinha ficado offline, mano. E nem agendado eu tô. Quando quer que toca, não toca. Continuar aqui, ó. 18 e 99. Ó. Alternativa adicionada. Se eu não me engano, quando você põe uma alternativa, o cliente ele tem que aceitar lá, entendeu? Aí tem o pronto aqui em cima, ó. Pronto. Ok. Agora é o outro, ó. Esse daqui, ó. Agora é esse, ó. Sadia filé de peito. Ó, já tá aqui também, ó, viu? Então esse daqui vai ser fácil, mano. É esse mesmo, né, ó? Ó, tá vendo que o preço bate, ó? R$25,90. R$25,90. Aí eu vou colocar aqui que encontrei. E vou ler o código de barra. Esse aqui eu vou ter que inserir o código manualmente aqui, família. Ah, não, deu certo aqui. Aí, ó, já caiu o preço, tá vendo? E aí você põe pronto. Aí eu vou fazer com o resto aqui, família. Fiz duas situações diferentes, aí eu vou fazer com o restante aqui, beleza? Finalizou a compra, família, tudo, ó. Vai estar aqui, tá vendo, ó? Revisão, ó. Essa aqui ela tem que revisar. E o problema todo é esse, ó. Eles demoram a revisar sem ficar mandando mensagem. Entendeu? Aí, ó. A cliente lá tem que aceitar, entendeu? Esse daqui. E os que tá pronto aqui, ó. Aí tem que ficar mandando mensagem pra ele gostar. E pendente não tem nenhum, ó. Compras finalizadas. Compras finalizadas, confirma. Vamos ver aqui. Ó, Leila, um produto a ser revisado. Enviar para revisão. Aí, ó, tempo de espera, tá vendo? Aí tem o tempo para ela revisar. Vamos esperar aqui. Enquanto isso, eu vou indo pro caixa. Aí, família, a cliente revisou, tá? Ó, agora tem os quatro prontos aqui, ó. E aí a gente vai apertar nesse bonequinho aqui, ó. Ó, ir para o caixa. Pronto. Tá vendo, ó? Agora o cartão, família. Tem dois cartão, tá vendo, ó? Tem um cartão de débito e um de crédito, tá? E aí, esse cartão vocês ganham quando é ativado, ó. Dirija-se ao caixa, pague o pedido, anexe o recibo no próximo passo. Então, o cartão que eu vou utilizar é esse daqui, ó. Tá? O final 3733. Já tá preparado. Então, vamos lá pagar. Família, já paguei lá. O próximo passo aqui, ó, é adicionar o recibo, né? Vamos colocar próximo aqui, ó. Aí, ó, adicionar recibo. E aí vamos adicionar a foto. Abrir a câmera. Ó, vamos tirar a foto aqui. Coloquei a foto, vamos apertar no próximo. Tem que colocar aqui o total do recibo aqui em cima aqui, ó. Ó. 77,88. 77, vírgula.
88. Aí vamos colocar aqui o método de pagamento, ó. Que foi esse cartão aqui, ó, tá? Finalizar. Aí, ó. Adicionado. Próximo. E aí, finalizar a compra. Aperta aqui. Finalizar a compra. Você deve inserir quantidade de sacolas. Vou colocar uma sacola. Essa sacola eles dão, família. Só que eu nem tenho elas mais, mano. E aí, ó, finalizar a compra. Pronto, compra finalizada. E aí você aperta em cima aqui agora. Ó. E aperta aqui, ó, pronto pra ir. E aí tem que começar a viagem, você aperta no carrinho e vai começar a viagem. Chega aqui. Ai. Para papapá. Nada. Teve um cancelamento, não é isso? Ou não? Não. Teve uma alteração. Ah, tá. Trocou de um pro outro. É, trocou porque acho que não tinha, acho que era o da. Mas eu tinha pedido pra ser reembolso. Você pediu. Ah, você pediu pra reembolsar? É, não, mas. Ué. Aqui, ó. Isso aqui é a notinha. Tá bom. Tá bom. Que eu tô com o panel no fogo. Tá bom, vai lá. De nada. Ué, ela tinha. Ué, então eu já não sei. Ó, eu não sei nem se tem que pedir algum código e tal, ó. Vou apertar aqui que eu cheguei no endereço. Pronto. Finalizar a entrega. Finalizar a entrega. Pronto. Para aumentar a possibilidade de receber um pedido, dirija-se à loja Supermercado Dia, Cidade Nova, Belo Horizonte. Ok. Revisão do valor da nota fiscal. Aí tem que colocar a revisão aqui da nota fiscal, ó. Consolidação. Escreva o valor total da nota fiscal. Eu até hoje eu não consegui entender por que que eles mandam isso daqui, ó. Aí eles colocam uma nota fiscal aqui de outra coisa pra mim visualizar. Não foi possível baixar a imagem. Tente novamente. Aí, ó. Aí é uma nota fiscal de outra compra de alguém que comprou. Aí eles pedem pra me revisar aqui, ó. Agora essa daqui, ó. 216,65. Aí você tem que pôr aqui, ó. Coloquei. Pronto. Pronto, já tô disponível pra uma próxima corrida. E é isso daí. Corner Shop. Vou vir na minha fotinha aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Resumo estatísticas. Tá aí, ó. R$11,12. É isso daí, tropa. Vamos esperar o próximo aqui.